aí, tá pra maratona. Vamos que vamos. What did you do to feel better again? You need to, you know, to poo or something like that. I know, because you had a stomach problem. Yeah, so but you want more detail or what? Yeah, you need for me it was a problem because it was necessary to put out my helmet. I got it. Because I have ants and put out my overall and go to the toilet, but it was no toilet. Vamos pro Jalapão, né? O velho monstro do Sertões está de volta aí. Todo mundo quer falar, eu consegui vencer o Jalapão nos Sertões. Olha o Gipão, valeu! Valeu, meu Jesus, quase tambor. Tambor com a porra, nos companheiros, cara. Pararam no meio da especial lá e arrancaram minha corrente, serraram o negócio, porra. Não pode abandonar o amigo no rally. Os caras não abandonaram, meu. Obrigado aí, meu querido. Vou dar as 10 caixas de cerveja já do crédito. Vazou ali por cima do tanque, nossa cabeça ia secar, mas meu, a hora que esquenta isso, vira uma dinamite, né? Precisa, a gente dentro. Yeah.
e essa ponte. Então tem depressões na cureca. Estamos no caixão, graças a Deus, agora é partir pro outro, e partir pro abraço! A gente assiste a competição na TV e fica sonhando um dia participar e um dia ganhar e... É, chegou a minha hora. Mas conseguimos superar e graças a Deus conseguimos um título. A festa é sua, Marcelo, a festa é sua. Uma salva de palmas, Marcelo Medeiros Maranhão. A diferença era grande, né? E cada dia tirando um pouquinho. Achava que não dava, depois do jalapé, parece que o jalapé deu uma força extra pra torcer, né? Pra mim, acho que aí deu tudo certo. É muito gostoso, 20 anos de Sertões, é o meu 11º Sertões e o 6º título da nossa equipe no Rally dos Sertões.